Fala, galera, beleza? Guilherme Henrique aqui novamente. E como prometido, as minhas primeiras impressões, né, um review desse pedal maravilhoso. Nunca vi um pedal com tanta qualidade igual esse, Strymon Blue Sky. Beleza, galera? Eu já usei ele aí, né, em algumas agendas aí esse final de semana. Toquei sábado e domingo com ele, toquei numa live também durante a semana e já tem aí um timbre na cabeça aqui montado, né? De como eu vou usar ele. Eu vou estar demonstrando aqui alguns efeitos dele e depois um timbre que eu uso, beleza? Que eu mais uso. Então vamos lá, a gente tem aqui os reverbs plate, room e spring. E aqui as modulações, né? Que é o normal, que não é nenhuma modulação na verdade, o mod e o shimmer, beleza, galera? Então eu vou estar mostrando aqui pra vocês primeiro o plate, beleza? Que é um reverb mais curto, né? Não é muito longo igual o room. Mas só para vocês sacarem um pouco. Então vamos colocar o plate e no normal. Ele não é tão longo, né? Mas se você colocar decay, cara, fica longo demais. Se você aumentar ali, né? Saca? Então, na verdade ele é longo, né? Mas aí você pode dosar aqui. Agora vamos pro modulado, que já é bem mais bonito, já fica legal a brincadeira. Esse é o mod no plate. Agora temos o shimmer, né? O famoso shimmer, todo mundo conhece aí. Saca o som dele. Esse é o shimmer no modo plate, beleza, galera? Mas é um reverb que eu não uso muito, né? Uma modulação que eu não uso muito. Tô usando muito agora. Vamos falar agora do room, beleza? Que é um dos reverbs que eu mais estou usando nele. Praticamente só esse que eu tô usando, né? Vou colocar no room e no primeiro no normal, né? Sem modulação nenhuma, beleza? Vamos lá. Vou colocar um pouquinho de decay aqui. Aqui, se colocar um delay, já fica bem legal. Quer ver? Beleza? Esse é o room no modo normal. Agora é o reverb que eu mais uso, galera. Que eu usei demais ele esse final de semana. E, nossa, top demais. Muito lindo. É o room no mod com modulação. Beleza? Vamos lá.
colocar um pouquinho mais de mix. Mix não, decay, desculpa. Fica bem longo. Reverb demais, galera. Demais, demais. Vou colocar um delay, pô, aí a brincadeira fica chique. Um delayzinho agora. Esse é o reverb que eu mais uso, né? Se você. Mas ele fica bem mais longo. Se você quiser fazer alguns swells, se colocar um mix mais ou menos aqui. Vou tentar fazer com a mão aqui, né? Não vai ficar tão perfeito, né? Mas vou tentar fazer aí, pra vocês sacarem. Você vê como esse reverb funciona no swell, beleza? Peraí. Aumenta mais o mix, fica mais longo. Top demais, cara. Cara, esse pedal é uma máquina de fazer reverb. É muito top. Tá com delay, né? Por isso que tá mais longo. Então é isso aí, galera. Esse foi o review do Blue Sky. É um pedal maravilhoso. Acredito que eu tenho muito som para fazer com ele ainda. E top demais. Quem tiver a oportunidade, eu recomendo muito. E é isso, galera. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou estar respondendo todo mundo, beleza? Não se esqueça de deixar um joinha aí, se inscrever no canal, beleza? Que sempre vai ter vídeo aí novo aí. Deus abençoe a todos e forte abraço. Até o próximo vídeo. É nóis, tamo junto.